Se liga, meu povo! Acorda, amadinhos, acorda, amadinhas, porque chegou o momento mais especial deste programa. Uau! Que é isso? Oh, meu Deus do céu! Hoje tá soltando tudo! Papito, parabéns pelos 2 anos de balanço geral. É um prazer. Camisa é bonita, hein, Fernandinho? Ai, obrigada. É um prazer, é uma honra estar aqui ao seu lado. Obrigado. Estou aprendendo a cada dia com você. E... Mostra aqui. Aqui, câmera do... Câmera 1. Você tá o quê? Estou aprendendo a cada dia com você. Grave, viu? Grave esse programa! E eu espero que dure mais de um mês aqui. A minha estadia. Quando tiver um mês também, eu quero um bolo, porque isso vai chegar 2 anos só Jesus na causa, já né? Já pensou? Não, tô brincando. Muito. Será que você aguenta 2 anos? Ai. Não, eu aguento. Agora, será que o público de casa me aguenta? Ô, minhas amadinhas, ô, meus amadinhos, me aguenta, por favor. Agora, hoje eu vou correr um pouco nos babados, isso, porque adiante, a gente lado. Tem muitas novidades nesse programa hoje. Então, eu terei que correr, tá? São 2 anos de balanço geral. Parabéns, Thiago Elças, parabéns, TV Atalaia, parabéns a todos Boa que estão nesse programa. Boa tarde, meus amadinhos. Boa tarde, Fábio Teles, tudo bom com tava você? Tava demorando. Ô, Eric Ricarte. Oi, queridinho. Foi você que mandou esse bolo? Eu não. Foi nada, você mas... Você já percebeu é que o boneco é metade Thiago Elcias, metade Eric Ricarte, né? Ai, parece comigo mesmo. Leia um vamos ver, vamos Deixa ver. De sacanagem. Olha só o bonequinho aí, ó. Agora vamos ver como foi que esse bolo chegou aqui na TV Atalaia. Surprise, surprise. Tá nervosa aqui com o bolo que trouxe pro namorado. Olha como tá namoro bonito, tá? Trouxe nervosa. Vou botar aqui a espera... Mistério do bolo agora. Corre! Corre que o Patinho chegou! Ah, não acredito numa coisa dessa. Nada pode. É 2 anos de programa. Olha só, entrega do bolo. Olha que beijo bonito. Olha o bolo aí, aí. Foco no bolo. Chegou. Olha que o Patinho chegou! Lindo, né, amor? Parabéns. E ele fica todo sem graça, e ele fica todo choroso, olha a carinha dele. Vamos fazer chorar, né? Vocês vão me fazer chorar, né? Todo emotivo. Não, gente, ela arrasou. Chay, ó, você sabe que eu amo você, né? Você é uma ótima surpresa que Deus colocou na minha vida. Esse ano 2018 está marcado com a sua chegada. Obrigado por tanto carinho, por essa surpresa maravilhosa, assim. Sem palavras para agradecer, viu? Sem palavras. Chay, parabéns por aguentar ele. Quando você briga com ele, ele chega aqui mal-humorado, sobra para mim, entendeu? Mas a gente não briga. Não, mas tem dias que você dá uma... Sabe aquele chega pra lá nele, dentro de casa? É porque faltou o remedinho. É, né? Babado. Não conta não, meu Brasil. Boquinha de graxa. Agora vamos começar nos babados de hoje. Gente, quem é a atriz que perdeu o posto de rainha de bateria do Carnaval Carioca? Quem é essa atriz? Olha, no Rio de Janeiro já começou o zum-zum-zum do Carnaval. E hoje a gente tem muitas novidades do Carnaval aqui no programa. Muitas novidades. Que mas... coisa, hein? Depois eu conto, daqui a pouquinho eu conto. Quero saber esse babado. É babado, confusão e gritaria, meu amor. Agora, a musa Nicole Bals... amiga, né? É, minha amiga. Começou a fazer eletroestimulação com o personal das estrelas Márcio Lui. Você sabe o que é eletroestimulação? Eletroestimulação. Choque, né? É um choque pra estimular os músculos, pra você ficar... É musculação de preguiçoso. Não, gente chique, glamourosa. Yeah. Roda aí que a gente tem um vídeo. Quem fez eletroestimulação hoje? Eu, meu Deus do céu, nunca tomei tanto choque na minha vida. Eu paguei todos os pecados, pensei em um por um. Olhei já direto pro céu. Vou ficar bonita e direto pro céu. Bem, igualzinha. Ela tá linda, né? É impressão minha, a Nicole tá diferente. Tá diferente, eu acho que com a idade ela ficou mais bonita. Não, me conte o que você tava dizendo aqui. Não. Você disse que sua amiga... Nicole, atenção, esse vídeo vai chegar lá em Nicole, hein? Seu amigo aqui tava dizendo que você tava cheio de plástico, porque você tá velha. Deixa de conversa. Pare com isso, bicho. Olha, eu vou pegar esse troféu na hora que você venenoso, você fica ali rindo pras amigas, né? Ai. Ah, tá. Eu não acho velha. Eu, sinceramente, não acho velha. Thiago, tá? Gente, ele fala essas coisas e joga pra mim. Ah. Vocês acham que eu ia falar isso da minha amiga? Jamais.
Não falo jamais essas coisas. Gente, agora, em plena segunda-feira, a banda Sergipana, quinto round, bombou uma casa em Maceió. Vamos conferir um vídeo que a gente tem aqui pra vocês, exclusividade. Corta pra mim. Ai! Ai, corta pra mim, minha filha! Gente, pra mim. Se eu não me engano, o nome traga dele... a galera pra cá pra gente conhecer. Então, cara, vamos conhecer ele. Se eu não me engano, o nome dele é Igor Ranieri, o nome do cantor. Não é isso mesmo, Piquet? Piquet conhece. Banda de Sergipe, pergunta aqui pra Piquet. Piquet sabe todos os bastidores das bandas. Vai ele fazer um livro. Tudo. Pense. Piquet, ó, das antigas. Eu sei. Agora, aí conhece, sabe, papito, não dorme. Deixa eu falar uma coisa pra você. A Grande Rio, este ano, cancelou a disputa de samba enredo. Sempre eles fazem samba enredo de autoral, biográfico. E esse ano, eles vão fazer… Eles contrataram pra quem vai fazer a canção da escola em 2019. E o enredo é Quem Nunca Que Atire a Primeira Pedra. Vai ser o enredo de 2019. Quem Nunca. Quem Nunca Que Atire a Primeira Pedra. Então, Quem Nunca, né? Atira a primeira pedra, quem nunca? Agora, continuando falando de carnaval, Viviane Araújo, que apareceu aí agora pra vocês, deixa um recadinho para falar que continua à frente da bateria da Salgueiro. Certo. Será? Vocês conferem. Então, se a Regina sempre disse que eu continuo sendo a rainha de bateria da escola, a outra chapa também. Então, como pode o meu posto estar ameaçado? Tem alguma coisa errada aí que não tá batendo, né, gente? Então, vamos nos informar melhor, né, para poder dar as notícias, tá certo? Porque isso tá chato, isso só desgasta mais ainda, né, essa situação. Isso desgasta bastante, falar que ela está... Farpas. Farpas e babado, confusão e gritaria. Agora, papito, o Sergipe tem gato, viu? É? Olha aí na tela. Tinha um gato lá em casa. Não, peça. Tô falando de gato homem. Olha não, esses meninos. Fora. Vou trazer pra cá também pro estúdio. Andrei Oliveira. Tô dispensando. Andrei Oliveira Júnior, Heron Duarte, Lucas Martins e Felipe Araújo. Olha, bonitos, hein? Gostou, papito? Sem comentários. Sem comentários? É. Então tá bom, já que é sem comentários, eu vou pular pra próxima. Porque o cantor Leonardo faz piada até quando o assunto é saúde. Ele postou no Instagram dele que vai fazer uma cirurgia nos olhos, mas o problema é que vai ficar 8 dias sem cerveja. Imagine. O problema não é a cirurgia, o problema é que ele tá com raiva de ficar sem cerveja. Porque ele gosta de beber a cervejinha dele. Então, quem gosta da pinga, né, é complicado ficar sem a sua pinga. Agora sabe... Pinga em mim. Agora, sabe quem está cotada para a próxima edição da Fazenda, que está programada para provavelmente começar dia 11 de setembro? É a apresentadora Jaqueline Petkovic. Do meu susto agora. Não, Jaqueline Cruz, não. Ufa, pensei que a minha colega Jaqueline Cruz iria para a Fazenda. Não, é a Jaqueline Petkovic, ela que apresentou o Bom Dia e Companhia. Eu lembro dela, ela era criança, já acompanhava. Ela fez o Fantasia também, entendeu? É verdade. Ela é uma gata. Agora, falando em beleza, arroba, é o casal Maravilha, que tá na Bahia. Gabriela Pugliese e Erasmo Viana estavam na Bahia, no Pelourinho, ontem, fazendo uma campanha de jeans. São lindos, hein? Olha, casal bonito, casalzão. Casal bonito. Agora vocês aí de casa, como é que vocês preferem o cantor Dilcinho? Antes e depois, vejam aí, vocês falam pra mim. Vocês preferem o antes do Dilcinho ou depois dele? Olha esse cabelo, gente, que ele tá usando agora. Não sei se é vermelho, se é rosa. Tá vendo? Sinceramente... Ai, dou conta não, Brasil, prefiro nem... Prefiro... Pode botar os dois aí no liquidificador. Ai, não fala isso não. Papito, qual a sua escolha? Você é louco, meu amigo, viro eu. Vou pintar o cabelo dessa cor pra apresentar o balanço. O balanço tem a cor vermelhinha também, pronto, vou pintar. Vai assim. Vai parecer o pica-pau. Ou então a cobrinha daqui. É, aí ó. Gente, momento fofura agora. Mano, adiante sua vida. Maria Flor, a filha de Débora Seco, é a cara da mãe. Olha pra isso.
Não, caramba! Olha pra isso, são idênticas. É mesmo, hein? São muito parecidas. Débora Seco sempre muito linda, né? Muito, não, linda, cada vez melhor. Então, sempre muito linda. Cada vez... E a menina é uma fofa. É verdade. Agora, Papito, enquanto a gente tá aqui no estúdio, tem gente que tá aproveitando o Havaí. É ele, Reinaldo Giannettini, que está em Punalu. Que é isso? Giannettini, tá numa praia de areia preta. Ah, por ter... Que é famosa por ter areia preta. Sim, só isso? Lá em Punalu. Sim, essa areia preta serve pra quê? Por nada, só pra ter areia preta. Não, deve ter uma historinha aí, né? Alguma coisa, né? Sim, eu sei lá. Agora, Papito, mudando de assunto, tem um recadinho pra você aí. Pra mim? Tem recadinho. Sério? Sério. Você aprontou pra mim, foi? Não, não sei. Gava, rola aí, vá. Joga aí. Rola. A notícia do interior da capital na tela da sua TV. Porque o compromisso é com você, Sergipano. Baluxo, gelo, Sergipe. Uma da tarde comigo, Tiago Echa, o Papito. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, onde é que morde? Onde é que morde essa criança, hein? Eu quero morder essa criança, pelo amor de Deus. Gente, é muito fofo. Tiago, o grande Tiago também, ele fez o texto da chamada do balanço. De abertura. Né? De abertura, que roda na programação. Meu Deus do céu, a que ponto nós chegamos? Tá vendo, Papito? Ó, sem palavras pra agradecer tanto carinho. Ah, meu Deus do céu, hoje eu choro. Papito, agora chegou o momento da gente revelar quem é a atriz. Ah, que foi barrada? Não, que foi barrada não. Que deixou, perdeu o posto de rainha de bateria do Carnaval Carioca. Que será? Tchan, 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 tchan. É o comentário aí, o zum, zum. Ela é a atriz Juliana Alves. Ah, atriz Juliana Durante Alves. Cinco tá anos, ela fez reality show. Sim. Durante cinco anos, ela foi rainha de bateria da escola Unidos da Tijuca. Sim. Assumiu o lugar de Adriane Galisteu. E agora deixa o posto. E foi pra por quê? Por que deixou assim? Tem então, ela não quis falar sobre o assunto, a escola também não se pronunciou, apenas ela perdeu o cargo. Foi, né? Foi. Você sabe que há uma disputa voraz, gente, né? Gente, olha, eu vou falar, né? Essa época, esse momento que estão escolhendo os enredos lá no Rio de Janeiro, é o momento que tá a maior briga, que todo mundo quer ser rainha, e é o momento que todo mundo... É um comércio, né? É um comércio. Vamos falar a verdade aqui, é um comércio, né? É um grande espetáculo com o mundo inteiro, né? Hora do pensamento do Ricarte! Você já viu que ele cortou, né? Eu já vi, ele não quer deixar eu falar, né? Adiante seu lado. Pensamento do Ricarte de hoje... Atenção! Não confunda a minha personalidade com as minhas atitudes. Minha personalidade... A TP parou. É quem eu sou. E as minhas atitudes é quem você é. Repita, por favor. Não confunda a minha personalidade com as minhas atitudes. Minha personalidade é quem eu sou. E minhas atitudes de quem você é. Arrasou, Papito. Gostou? Atitude? Eu sou assim. Tudo bem, atitude macho. É, babado. E domingo, vamos comigo na parada LGBT? Domingo? É domingo agora. É? Rapaz, vamos pensar, né? A gente poderia ir lá abraçar Amadinhos. A Amadinhos. Oi. Eric Ricarte. Oi. Há dois anos começou o balanço geral com ele, o Papito mais cabeludo, mais cabeçudo, mais barrigudo. Bota no abraço. Salve, salve, meu povo. Muito boa tarde. Estamos falando ao vivo, ao vivaço pra você, direto dos estúdios da TV Atalaia. É, está começando o primeiro balanço geral Sergipe. E olha, muito, muito carinho. Eu tô muito feliz de estar pertinho de você. E a gente vai começar com muita informação, porque você merece a informação qualificada. Quer ver como? A partir de agora, a TV Atalaia abre mais um canal de contato direto com os sergipanos. O Balanço Geral Sergipe começa com a missão de ser referência em qualidade de jornalismo e de participação popular. Na TV, da democracia, das lutas sociais e que verdadeiramente carrega com orgulho a bandeira da sergipanidade. O povo tem prioridade máxima. Fique à vontade para participar sempre. O Balanço Geral Sergipe é seu, é de todos os sergipanos. Olha que honra em fazer parte dessa grande história. O tempo passa, o tempo voa. E a proposta do Merino continua numa boa. Aí, rapaziada. É Caruru. O Thiago, eu vou comer. Pelo carinho, 2 anos, tá
Aqui, ó, ninguém faz nada sozinho. Tem muito mais gente aqui atrás das câmeras, lá na redação também muita gente, a parte técnica toda ali. Meu abraço fraternal, meu abraço carinhoso de todos vocês. E a gente segue firme, forte, nesse propósito de continuar falando a verdade. Doa a quem doer, dando voz a você, dando voz a toda a sua família. Vamos juntos, corre que o papito chegou, minha gente! Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Obrigado, meu povo! Cadê ela? Jaque já chegou? Gente, não, será que chegou? Ela chegou ou não chegou? Vamos botar ordem aqui nesse negócio aqui. Jaque, vem aqui, Jaque. Venha. Tá valendo tudo, Tá invadindo. Hoje tem bolo. Tá invadindo. Obrigado, meu amor. Olha aí, gente, acompanha os bastidores, viu? Tava filmando tudo pra vocês. E foi? Beleza. Daqui a pouco. Valeu, rapaziada, um beijo. Agora eu vou levar pra casa esse bolo que tá todo mundo de olho, tá? Leitinho com chocolate. Acabou. Olha todo mundo aí. A dieta. Um beijo, fui, valeu!